Olá a todos. Nos vídeos anteriores eu ensinei como a conjugação no inglês, que é bem simples, e como fazer perguntas em inglês no presente. A capa dos vídeos são essas que estão aqui e o link está na descrição do vídeo, então vale a pena você assistir, que é uma continuação. E nesse vídeo eu vou ensinar como você usar negativa no inglês, lembrando que eu estou falando do presente. Então, para facilitar para vocês, eu vou dividir o inglês, os verbos em dois grupos. Então, o grupo maior, que é mais do que 99% dos verbos, que quase praticamente são todos os verbos, são esses que estão aparecendo aqui. E o outro grupo, que é uma minoria, menos de 1% dos verbos, que são os verbos auxiliares, os verbos modais, que são esses aqui. Então, vamos começar com o grupo maior. Bom, para colocar na negativa é muito simples. É só você colocar o don't ou doesn't antes do verbo. É bem simples, é bem parecido com o português, fazer uma comparação depois. Só lembrando que o don't e o doesn't são contrações de do not e does not. Só que eu vou falar mais sobre contrações no próximo vídeo, para esse aqui não ficar muito comprido. Não sei se vocês assistiram, quem assistiu o meu vídeo anterior, falando como fazer perguntas em inglês, eu falei que o do ele puxa o s ou o es na terceira pessoa, tem aquela regrinha de você colocar o S na terceira pessoa quando for he, she, it. E o don't ele faz a mesma coisa na negativa, então o don't ele puxa esse S ou ES do verbo, se tornando doesn't, né, em vez de don't. Então sempre quando tiver uma pergunta ou sempre quando tiver uma frase for na negativa ou na interrogativa, o verbo sempre vai estar na forma pura dele, independente do pronome sendo usado. Mas se você for ver, a estrutura é bem parecida com o português. Um exemplo, I don't want water. No português, eu não quero água. Então, a única diferença é que a gente usa o não, que seria o not em inglês. E eles usam don't ou doesn't, quando é a terceira pessoa. E cuidado para você não cometer um erro que é muito comum quando quem está aprendendo inglês e traduzir ao pé da letra e falar I not want water. É bem provável que eles vão entender, mas isso é um inglês tipo Tarzan, você não vai querer falar que nem o Tarzan. Jim. Tarzan. Jim. Tarzan. Bom, agora você pode até começar a criar umas frases no presente, né? Já que você viu que a estrutura é bem parecida. Então, um exemplo, you drink beer. Negativa, you don't drink beer. E na interrogativa, do you drink beer? Você também pode começar a usar na terceira pessoa para ficar mais habituado e praticar todos os pronomes. Então, nesse caso, he lives in Brazil. He doesn't live in Brazil. Does he live in Brazil? É só uma questão de você entender a estrutura e praticar inúmeras vezes até ficar uma coisa natural. Agora eu vou pular para o segundo grupo, que é menos de 1% dos verbos, que são os verbos modais e auxiliares. Eu vou começar com o verbo to be, que é o verbo auxiliar mais comum, mesmo porque ele é o mais usado. Então, para colocar na negativa é simples, é só você colocar o not depois do verbo to be. Então, fica o am not, is not, are not. E no outro vídeo eu vou falar sobre as contrações, então esqueça as contrações nesse vídeo. E já que estou falando do presente, mas eu vou falar também do verbo to be no passado, já que estou falando do verbo to be. E é a mesma coisa, tem o mesmo comportamento, só colocar o not na frente. Então, was fica was not, were fica were not. Na verdade, todos os verbos auxiliares eles vão ter o mesmo comportamento. Para você colocar na negativa é muito simples, é só você colocar o not na frente deles. Bom, pessoal, de uma maneira bem resumida, então, se tratando da grande maioria dos verbos, que é praticamente quase todos os verbos, é só você colocar o don't e o doesn't antes do verbo. E se tratando um grupo bem pequeno, que são os verbos auxiliares e modais, é só você colocar o not depois deles. Então, verbos comuns, don't e doesn't antes do verbo. E os verbos modais você coloca o not depois deles. E é tudo por hoje, espero que tenham gostado do meu vídeo. Não esqueça de dar um like, um curtir, que me ajuda e me motiva a fazer mais vídeos também. Ajuda também a divulgar o meu canal, se tem aquele seu amigo que está aprendendo inglês, acha que inglês é difícil, você pode perceber que inglês realmente é muito fácil, é só você entender a estrutura e praticar. É muito mais fácil nós aprendermos inglês do que os americanos aprenderem o português. E se os americanos às vezes aprendem o português, né, que é uma língua extremamente difícil, né, para nós, né, fica muito mais fácil aprender inglês. Obrigado por assistir até o final e até o próximo vídeo.